Eu não sou tia e nem gandula de vocês. E o que vocês estão olhando? Minha filha, a princesa Núbia do panteão africano. O que minha princesa fez hoje? Nada. Tá muito chata essa vida. Não acontece nada nessa porra. Só tem gente inútil nesse lugar. Um bando de imprestáveis. O que você esperava? O rei aqui sou eu. E você é a princesa. É claro que você não vai se misturar com esse bando de vermes aí. Sabe que eu não tenho medo de matar, não, hã? Eu não conheço nada que merecesse respirar o ar que você respira, minha filha. Vamos, Maria. Você tem que sair de cima do carro. Nós vamos sair agora. Claro, pai. Cacete, eu tenho tudo, mas não tenho só onde eu quero. Você lembra que eu te falei? Você é a princesa e pode tudo o que quiser. Eu sei. Que porra de barulho é esse, tio? Que roupas são essas, Maria? Começa. As mesmas roupas de sempre. Isso não são roupas de gente comportada e de boa conduta. A cada dia me preocupo com você e você se afasta cada vez mais do senhor. Ah, para! Eu não vou pro céu mesmo. Até bom que não vá, porque tenho certeza que eu não vou gostar das companhias. Opa! Ah, esse aqui é o Nicolau, tá trabalhando comigo agora. Ô, seu Zizo, chama de Polaquinho, né? Não tô acostumado que me chama de Nicolau, não, senhor. Vai, Maria. Vai caçar o que fazer, vai. Polaquinho. Oi, lindo. Sim, senhora. Senhora, o cacete. Eu sou Maria por parte de mãe e diabo por parte de pai. E aí? Não vai me dar atenção? Desculpa, Maria, mas hoje eu tô meio apertado aqui no serviço. Polaquinho. Só vim ver você trabalhar. Tava sem nada pra fazer. E vou te incomodar se eu ficar? Não, fica à vontade. Olha, eu só vou pedir pra senhora ficar assim um pouquinho mais longe de mim, tá bom? Porque vai que eu acabo machucando a senhora aí sem querer. Aí é complicado. Machucar, é?
O que você tem feito indo todos esses dias na oficina do Zizo, Maria? Eu não quero conversar agora. Por quê? Alguém fez alguma coisa pra você? O problema é esse. Não acontece nada por aqui. Não acontece nada nessa merda de lugar. Ô, minha princesa. Eu sou o teu rei. Se você quiser, eu faço chover agora mesmo. Eu sei. Meu Deus louvado, você quer mesmo queimar no inferno? Cadê o gostoso do polaquinho? Hoje ele não vem. Dei folga pra ele levar a filha ao médico. Filha? Que porra de filha? Ele tem uma esposa e uma bebê. Ele tem uma família muito bonita. A esposa dele é uma mulher lindíssima, tem um sorriso bonito. E a filhinha deles parece um anjinho do senhor vindo direto do paraíso. Ele é muito feliz com a família dele. E uma peste como você não vai tirar a harmonia deles. Deixa o rapaz em paz, Maria. Maria! Maria! Cansei de me exibir pra você. É sua última chance. Eu vou subir pro meu quarto agora, vou deixar a porta aberta e vou esperar nua na cama. Nem meu pai, nem meu tio estão. Eu sei que você me quer. É sua última chance. Última chance, porra! Maria, sou casado e amo a minha mulher. Desculpa aí o mau jeito, mas a gente pode continuar apenas bons amigos. Fica com Deus, Nicolau. Oh, patinho que mamãe trouxe. Alguém me ajuda!